Olá, rapaziada, está no ar o Papo Solto desta semana. Oferecimento: Prefeitura Municipal de Manaus e Governo do Estado do Amazonas. Em época de Covid-19, tecnologia. Eu, ele e ela, ou seja, a Frane Soares e Flávia Soares, não tem medo de ser digitais. Um prazer tê-los aqui. Prazer é todo nosso, é tio. É todo nosso, tio. Isso aí, que legal tê-los aqui, sabe? Então, eu gostaria de começar esse papo com vocês aqui. Quando começou a Action Pesquisas? A Action começou em 1996, como uma ideia, em princípio, de um professor e sua esposa, que é administradora formada na mesma universidade na qual ele dá aula. E era aluna dele. E que foi aluna dele. E que ambos, profissionais da área de administração, estudiosos da área de administração, viram que havia um vácuo, havia uma necessidade de se pesquisar mais. E foi assim que nasceu a Action. A Action nasceu para ajudar as pessoas a tomarem decisões melhores. Exatamente. Organizações baseadas em estudos são mais assertivas, não é verdade? E a pesquisa funciona para isso. Para melhorar a decisão. Quem fica distante da pesquisa, como eu e milhares de pessoas que estão nos assistindo aqui no AmazonSat, elas podem pensar que a pesquisa é tangível? Elas podem. A maioria das pessoas nunca foi entrevistada. Isso aí não é um problema. Um princípio estatístico que faz com que você consiga identificar o todo a partir de uma parte, ou seja, basta você ter uma amostra de um todo, que se ela estiver bem balanceada, ela vai retratar o resultado de um todo. É por isso que as pesquisas eleitorais acertam o resultado das eleições, ouvindo 1.000 pessoas no universo de 1.300.000 eleitores. Então, a estatística ajuda a responder isso. Agora, para aqueles que são mais incrédulos, tio, e dizem, eu nunca fui entrevistado, por isso eu não acredito em pesquisa, deixa eu lhe fazer uma pergunta. Se o senhor quiser saber o que tem no seu sangue, o senhor precisa tirar todo ele, verificar e depois colocar de volta? Deus me livre, não é? Não tem chance, né? Não tem chance. Seu sangue? Não tem chance. Então, basta o senhor tirar uma amostra do seu sangue, verificar o que tem naquela amostra, e você vai entender que vai entender o que está no todo. Justamente. Então, se estiver bem balanceado, bem proporcional. Todas as pessoas precisam de ter sensibilidade para ver a imensidão do trabalho de pesquisadores. E é gratificante saber que dois jovens, em 1996, no século passado, né? Vocês conseguiram idealizar isso e é importante o trabalho de vocês. Vocês têm sentido o retorno nesses anos todos de trabalho? Oh, com certeza. É assim, extremamente gratificante quando a gente tem esse feedback do cliente, onde ele fala, poxa, Flávia, Frânio, eu acertei muito mais, eu consegui vender muito mais, eu entendi melhor o meu consumidor, com isso eu sirvo melhor ao meu consumidor, aumentei a satisfação do meu cliente. Então, assim, o feedback é constante, porque até mesmo as pesquisas, elas viram painéis, elas não são uma vez só na vida. Há um acompanhamento, um monitoramento, e eles conseguem traçar metas, objetivos. Assim, eu estou hoje assim e quero ano que vem estar com uma imagem melhor. Então, eles traçam objetivos e metas com base nos estudos. Eu estou aqui prestando atenção no que você está dizendo, Flávia. E se eu estiver errado, pode me corrigir, porque o Papo Solto é para isso mesmo. Você está com tanta tranquilidade, com tanto embasamento, com tanta densidade na voz, que a percepção que eu tenho é que aí existem dois caminhos. Você voltada para a pesquisa de empresas
Olha eu cutucando vocês dois. E o Afrânio, voltado para a pesquisa política. Errei? Não tem bola de cristal, Não, na empresa eu continuo tratando desse segmento eleitoral. Mas a gente fez, não é uma divisão totalmente clara, mas acaba que os projetos mercadológicos estão mais comigo e os projetos eleitorais estão mais com eles, Mas é porque foi muito enfático, né? Hoje, você acredita nesses anos, quer dizer, se 1996 mais 20 anos, 2016 mais 4 anos, quer dizer, a Action Pesquisa tem aproximadamente 24 anos, é isso mesmo? Isso mesmo. Já temos uma caminhada aí bacana, onde a gente já desenvolveu metodologias técnicas bem seguras, bem bacana mesmo. E ainda bem que não somos analógicos, né? Ainda bem, né? Somos totalmente Não, digitais. altamente digitais. Ainda bem, Inclusive, né? Então, você a falou. Action hoje, ela tem quantos jovens trabalhando? Porque eu não consigo olhar para a Action e penso que dentro da estrutura da Action, os mais velhos somos nós. Olha, tô educada, né? Você tá vendo, Flávio? Você e o Afrânio são jovens mesmo, a equipe hoje? Na verdade, nós temos uma equipe eclética, porque os nossos colaboradores mesmo já estão conosco há mais de 10 anos. Eu acho que eles também se identificaram com o negócio, se identificaram com o trabalho e aí estão ficando. E a gente está indo junto já há mais de décadas. Então, nós tanto temos pessoas há um bom tempo conosco, né? Quase tem um lá que tem a mesma idade da empresa e só compete comigo. Chegou um minuto depois. E Mas também é. nessa linha de frente, né? Mais nas entrevistas propriamente ditas. Eu sou testemunha ocular da história, porque me lembro como fosse, que fosse hoje, eu ali na Djalma Batista, que tinha um evento ali de uma grande empresa, e vocês me contrataram para fazer o trabalho deles, e eu comecei no ano de 2000, eu era do tempo do MIRC. Mas vamos fazer o seguinte, vamos a um pequeno intervalo comercial e a gente volta já já falando muito mais de Action com o Dr. Afrânio e Flávia, meus amigos do coração. E a gente volta já já. As ações do governo do estado do Amazonas e da Prefeitura Municipal de Manaus, aí na sua telinha. Com o programa Merenda em Casa, o governo do Amazonas vai entregar kits de merenda escolar para 400 mil estudantes da rede pública do estado. No interior, os kits serão entregues nas escolas mediante agendamento. E na capital, para evitar aglomerações, a entrega será feita na casa do aluno. Mas atenção! Os estudantes de Manaus precisam atualizar o endereço. Para isso, baixe o aplicativo SASI, SASI, no seu celular. Quando abrir, escreva a palavra SEDUC no campo Código de Ativação. Insira o número de matrícula, que pode ser encontrado no boletim escolar. Depois, basta clicar na opção Cadastro Rápido e atualizar os seus dados. Se não tiver smartphone ou acesso à internet, ligue para a central de atendimento da SEDUC. Governo do Amazonas. Contra o coronavírus, pequenos gestos fazem grande diferença. Faça a sua parte. Prefeitura de Manaus. Olá, rapaziada, estamos de volta ao Papo Solto de hoje. Flávia e meu amigo Afrânio, Action Pesquisa. Flávia e Afrânio, tecnologia, era digital, 4.5G, galera jovem cercando os nossos trabalhos. Resposta
resposta imediata. É assim que acontece com vocês hoje? O que é que mudou na área tecnológica para vocês, as pesquisas? Então, seu Adão, nós já trabalhamos com a tecnologia ao nosso favor há muito tempo, né? Nós precisamos garantir aos nossos clientes que as informações coletadas são seguras, são reais, são verídicas. Então, a gente já usa o georreferenciamento para ter certeza que aquela entrevista foi coletada naquele lugar onde se era esperado. A gente já utiliza a gravação das entrevistas, tudo é coletado eletronicamente, online, a gente acompanha, a gente recebe as entrevistas de maneira online. Então, assim, já há muitos anos a gente trabalha com a tecnologia para garantir essa informação segura ao nosso cliente. Só que agora nós estamos em casa, né, fazendo essa mesmo tipo de trabalho. Só que nós, eu e a Frânio, mas os nossos colaboradores todos em casa, continuamos fazendo as pesquisas, né? Tanto locais quanto nacionais. Pois é. Numa situação normal, doutora Frânio, numa situação normal, com tudo que a Flávia acabou de transmitir para nós, os seus clientes demandam por informações e resultado quase em tempo real? Porque no caso seu da política, eu acredito que é mais completo. Você depois precisa de pegar os números, precisa de fazer uma nova checagem dos dados. Agora, do lado comercial está mais fácil ou do lado político é mais difícil? E completando o bate-papo, extrapolar a barreira do Amazonas, extrapolar a barreira de Manaus para o interior, com essa geografia complexa que é o Amazonas, torna-se difícil? Olha, tio, difícil é, mas não impossível. Cada momento seus desafios, né? Exatamente. Nós também estamos tendo que readequar o nosso negócio. No entanto, a gente já vem trabalhando por telefone há um bom tempo. E hoje intensificou-se um pouco mais as pesquisas telefônicas, né, e as pesquisas online, né? Então, assim, mas tem desafio aí a ser... Em situação normal, ou seja, fora da pandemia, você tendo que deslocar pesquisadores para o interior, é bem mais difícil do que o que está acontecendo agora. A limitação do que está acontecendo agora, do ponto de vista político, é você ter banco de dados para poder te levar até aquele município. Então, se eu quiser fazer uma pesquisa em Carauari, eu tenho que ter um banco de dados com as pessoas que residem lá em Carauari. E hoje nós temos, porque nós já fizemos muitas pesquisas em todos os municípios do interior do estado. É provável que a gente tenha mais banco de dados que qualquer empresa que vende banco de dados, pelo fato de a gente já ter feito muitas nessas localidades, porque são municípios com dificuldade. Não é todo mundo que tem o cadastro das pessoas nos municípios, né? Muitas das vezes o nosso eleitor lá do interior não, nem tem conta corrente, não tem cartão de crédito, não tem como ser cadastrado nacionalmente, né? Então, a gente só tem porque a gente foi a campo, a gente foi nas ruas, foi nas casas e fez esse banco de dados. E esse mesmo eleitor lá do interior normalmente tem um celular pré-pago e o número desse celular está no nosso cadastro, porque uma vez... aconteceu dele ter sido entrevistado. Nós temos aproximadamente uns 100 mil nomes de pessoas, telefone, pessoas, no interior do Amazonas, para o senhor ter uma ideia. A gente tem mais que muita empresa que vende banco de dados, pelo fato de a gente já ter feito esse rastreamento, porque só daria certo dessa forma. É difícil comprar banco de dados no interior do Amazonas. É mais fácil fazer uma pesquisa nacional em outros estados, com um banco de dados comprado de empresas que vendem banco de dados. Mas no interior do Amazonas é mais difícil. Pois é, mas eu vou voltar a fazer uma pergunta. Os seus clientes das empresas, eles já estão querendo resultados imediatos? E outra coisa, eu quero que vocês se cuidem, porque se o governo do Brasil descobrem que vocês têm mais informação do que eles, que eles não conseguem resolver os problemas deles com os invisíveis do Brasil, mal sabem eles que aqui no Amazonas vocês têm uma base atuarial muito forte.
Visíveis é ótimo. É. Então, tio Adão, hoje as nossas pesquisas estão mais voltadas para a opinião pública, a gente está levantando muita informação sobre as ações e essa relação de opinião pública, e também as pesquisas painéis, que são aquelas que já têm um acompanhamento, por exemplo, já a terceira vez, já a quarta vez que a gente fala com aquela mesma pessoa e está acompanhando. Só para lhe dar um exemplo, um grupo de jovens fez um estudo com uma determinada empresa e a empresa está querendo saber se eles estão aplicando aquilo que eles aprenderam. E aí, aí a gente está fazendo pela terceira vez uma pesquisa com eles. Então, eles já estão em banco de dados, é um monitoramento. Então, essas pesquisas de monitoramento, elas se mantêm, porque o banco de dados já existe, já está tudo ali. O que está reduzido a nível de pesquisa, de estudo, é claro que são lançamento de novos negócios. Né? A gente não está fazendo pesquisa para construtoras lançarem novos negócios, novos empreendimentos, abertura de uma nova loja. Então, assim, esses lançamentos, esse tipo de estudo, realmente agora, nesse momento, não tem como ser feito. Até a satisfação se faz um pouco, mas uma satisfação mais moderada. Então, assim, alguns segmentos, sim, a gente teve que, não tem como continuar. Mas esses outros começaram a despontar, que a opinião pública é muito importante, não é? Agora, eu acho que para todos os segmentos de negócio, houve uma redução aí de, no mínimo, uns 30%. É, para nós também. Para nós também. Ainda bem que vocês tiveram sensibilidade, além de ter sensibilidade, vocês carregam, desde 1996, o espírito de continuidade da empresa e do projeto de vida de vocês. Pois é, olha, eu estou adorando esse papo solto com vocês. E depois, no segundo bloco, nós vamos abordar mais um pouquinho sobre o outro lado seu, que é, não sei se vamos descobrir agora, Flávia, se você também é professora na Universidade Federal do Amazonas. E eu sei que o Afrânio está lá na universidade, passando o seu conhecimento para essa nova geração, empolgando essas pessoas, fazendo com que eles acreditem nesse mercado. Nós vamos a um intervalo comercial e voltamos já já com vocês. Action, pesquisa na palma da sua mão. Pequenos gestos fazem grande diferença. Faça a sua parte. Prefeitura de Manaus. O Papo Solto, no nosso último bloco, de volta com Flávia e Afrânio da Action Pesquisas. E a pergunta é direta. O que faz as pessoas acreditarem numa pesquisa? O que é importante ter tanta credibilidade para que eles mudem de opinião? Olha, tio, o que fazem as pessoas acreditarem numa pesquisa é ela acertar, primeiro, o resultado da eleição e, segundo, é manter essa assertividade ao longo do tempo. A cada 2 anos, os institutos de pesquisa passam por um novo vestibular. Pouco adianta você ter acertado tudo nas últimas décadas se você errar feio dessa vez, porque você não tem esse direito. Um erro grotesco é um sinônimo de incompetência. Então, nós atuamos num mercado que tem esse índice de periculosidade muito alto. Ou você faz as coisas cientificamente corretas, que aí você acerta. Não tem um segredo, não tem uma mágica, um caldeirão, nada disso. É simplesmente ciência. Se você aplicar a ciência corretamente, você vai acertar. Só que aplicar a ciência corretamente é mais caro do que o que alguns institutos fazem por aí. Por quê? Porque você tem que ter tecnologia para acompanhar, tem que pagar por isso, porque você tem que pagar bem para os seus pesquisadores, para os seus funcionários, você tem que ter uma estrutura de apoio que lhe custa caro. Tá. Tem que fazer uma amostragem segura. Tem que fazer um tamanho de amostra, ou seja, uma quantidade de pessoas ouvidas
que lhe dê essa segurança. E quando... tem que fazer mesmo, porque tem instituto que às vezes nem faz. Que às vezes não faz e publica um resultado. E tem que zelar pela sua reputação. Eu acho que essa é a receita, digamos assim, se é que existe algum. Eu acho que, acima de tudo, a gente prima pelo trabalho em si. A gente gosta do que faz e busca fazer bem porque gosta, né? Então, a gente se dedica muito, a gente se esforça. É 99% transpiração, né? A gente tá ali, ó, na luta. E usando, como muito bem falado... né? A ciência mesmo. A gente não fica inventando a roda, não. A gente usa o que dá certo. Essa minha proximidade, eu sou professor há 27 anos já, de universidade. 6, só na Universidade Federal do Amazonas. Então, isso me deixa muito próximo da ciência. Fico super feliz de ter o privilégio de ter estabelecido um canal de comunicação entre vocês, porque sempre quando eu preciso de falar com o Afrânio, ele está sempre de portas abertas, de ouvir, é educado, é atencioso, sei que ele não tem tempo, sei que o volume de negócios é muito grande, e vendo isso acontecer, é muito grande. Agora, e sei também que eu vou ter o privilégio de fazer uma enquete nacional, que nós vamos inovar, e eu quero fazer essa parceria com a Action Pesquisa, porque é um trabalho inédito na área digital, eu não sei se ele comentou com você, mas depois ele vai comentar. Afrânio, o desafio das pesquisas eleitoral para prefeito de Manaus. Eu não quero entrar em questão de nomes, mas como estão as pesquisas e o que você acha de como vai ser a muvuca da política esse ano com Covid-19 aí no rabo de todo mundo? No bom sentido, não é pejorativo. Olha, eu acho o seguinte, primeiro que é provável que haja um adiamento da eleição. Então vai haver uma prorrogação que eu considero que vai começar a se falar que vai ser no final do ano, mas de fato vai ser lá para fevereiro do ano que vem. Não acredito que a prorrogação junte a eleição para prefeito com a eleição para governador, porque seria uma insensatez. Eu acho que no máximo no início do ano que vem. No início do ano que vem. Isso eu já estou descontando todos os achismos e postergações que possam haver. Agora, antes da pandemia, estava esquentando já. Nós tínhamos 19 pré-candidatos para a prefeitura de Manaus e o interior estava pegando fogo também. Tá? Agora, não está pegando fogo, mas também o fogo não está apagado, não. Tá? Não está apagado. Não está apagado, porque... Afrânio, deixa eu fazer uma colocação e eu não quero entrar muito no mérito. A base atuarial aumentou muito, como você acabou de confirmar, que são 19 candidatos a prefeito de Manaus. O Brasil hoje vive um cenário de esquerda e um cenário de direita. Não vai sobrar muita gente no meio? Aí é que tá. Esse negócio de esquerda e direita me lembra muito a Revolução Francesa, o Girondino e o Jacobino. Isso aí, de fato, só existiu lá. Porque depois disso, ninguém é totalmente, quer dizer, ninguém não, pouca gente é totalmente direita ou totalmente esquerda. Nós estamos vendo agora as redes sociais, os movimentos sociais de direita crescerem. Mas nós já vimos no passado esses movimentos sociais de esquerda também crescerem. Eu vou lhe falar, eu sou uma pessoa que eu enxergo coisas boas de um lado e de outro, então eu sou o quê? Sou um ser híbrido. Porque eu não me considero nem no lado da direita, nem no lado da esquerda. Quando eu vejo coisas boas na direita, eu sou o quê? Eu sou um centro-direita. Quando eu vejo coisas boas na esquerda, eu sou um centro-esquerda. Agora, o que está havendo é o ódio entre essas duas, esses dois extremos. Esse ódio é que não devia prosperar. Né? Agora, tio, posso fazer um parêntese aqui? Chegou uma moça aqui, eu disse. Vem cá, bebê! Vem cá! Sentar aqui no meu lugar. Peraí. Ela não, fica aí. Que legal. Olha, um beijo. Um beijo pra você. Que eu tive. Anos de idade. Eu tive o privilégio de conhecê-la, bebezinha. Tá enorme, tá a cara da mamãe, não parece nada com o pai. Me siga aí nas redes sociais. Parabéns a você. Continua. Eu tô sabendo que você vai fazer odontologia, acertei?
Já está fazendo. Ainda bem que você só está deixando de boca aberta o papai e a mamãe, né? Parabéns. E aí, nós vamos encerrar a nossa entrevista com ela abraçando vocês dois. Por favor, assim, olha, você chega no meio dos dois. Gente, o nafesta.com, olha aí, o papo solto dessa semana está chegando. Afrânio, muito obrigado. Flávia, muito obrigado. Está aqui no meu telão, eu vibrando aqui com tudo isso que eu estou vendo aqui no telão. E o recado de vocês, eu amei ter entrevistado vocês. Um beijo, Fabi. Fala aí, amigo. Olha, eu acho o seguinte, tio, para ser bem direto, vou passar depois a palavra para a Flávia, que ela sempre tem algo mais profundo a dizer. Eu diria o seguinte: ao invés de você odiar o seu contrário, faça como Jesus fez, ame o seu contrário. E aí você vai estar fazendo algo diferente. É verdade. Eu já vou falar um pouquinho mais sobre o momento que nós estamos vivendo, né? Que a gente, mesmo com todas essas limitações e dificuldades que o mundo está passando, né? Que a gente possa dar um tempinho para nós mesmos nos enxergar, nos conhecer, nos entender melhor, né? Que esse momento de privações que estamos vivendo seja para o nosso crescimento, né? Não só para ficarmos tristes ou com medo, mas sim que nos fortaleçamos com as dificuldades. Muito obrigado. Nós que agradecemos, tio. Um grande abraço para o senhor. É sempre bom estar com o senhor. Obrigado, gente. Obrigada. Tchau. Tchau, pessoal. Até o próximo Papo Solto.